Nesta sexta, foi lançado o projeto Vila Paraíso. Moramos, construímos e cuidamos. Uma ação em parceria do Caxias Shopping e as moradoras do residencial Vila Paraíso. Então, a minha equipe técnica vem para cá ensiná-las a trabalhar nas áreas que a gente quer fazer com que elas tenham participação em construir. O projeto teve início durante a construção do Caxias Shopping, onde as alunas tiveram o primeiro contato com as técnicas de construção civil. Podemos, além de fazer nossos muros e arrumar nossas casas, podemos estar ganhando algum dinheiro. É trazer a inclusão da mulher na área da construção civil. Então o shopping center que fica aqui próximo, que vai gerar muita renda, muito emprego, muito trabalho para as pessoas aqui da Vila Paraíso, então isso demonstra claramente o quê? Demonstra que essa parceria ela tem dado certo. Tudo que for preciso fazer aqui, vamos fazer. Caxias Shopping Center, o lugar certo para você investir.